Ah!
Está procurando o poder da alma, não é? E toque no demônio interior. Alma da mente, chave para o éter da vida. Alma dos perdidos, retirada de seu hospedeiro. Conceda força para que o mundo seja restaurado. Para que o mundo seja restaurado. Aguardarei seu retorno. Estou. Ah, tenho. Posso forjar armas para você. Sobreviva, por favor. Preciso de você como cliente.
Oh, my God.
Está procurando o poder da alma, não é? E toque meu demônio interior. Alma da mente, chave para o éter da vida. Alma dos perdidos, retirada de seu hospedeiro. Conceda força para que o mundo seja restaurado. Para que o mundo seja restaurado. Chave para o éter da vida. Alma dos perdidos, retirada de seu hospedeiro. Conceda força para que o mundo seja restaurado. Para que o mundo seja... Alma da mente, chave para o éter da vida. Alma dos perdidos, retirada de seu hospedeiro. Conceda força para que o mundo seja restaurado. Para que o mundo seja restaurado. Terminou? Que sua força... Eu ficaria feliz. Boa sorte. É simples. Em troca, com suas almas, eu trabalho. Sem interesse, hein? Dá pra ver que você... Eu ficaria feliz. Pode relaxar. Boa sorte. Boa sorte. É simples. Em troca com suas almas. Sem interesse, hein? Dá pra ver que você não vai...
Thank you.
Posso forjar armas para você. Sobreviva, por favor. Preciso de você como cliente. Está procurando o e toque-me. Alma da mente, chave para o éter da vida. Alma dos perdidos, retirada de seu hospedeiro. Conceda força para que o mundo seja restaurado. Alma da mente, chave para o éter da vida. Alma dos perdidos, retirada de seu hospedeiro. Conceda força para que o mundo seja restaurado. Terminou? Que sua força. Posso forjar armas para. Sobreviva, por favor. Preciso de você como cliente.